πάλι, όλοι. Galera, não vai deixar lá embaixo, não sei se isso, né? Fatal aqui, mano. Vê se não tem ninguém. Olha, eu tento dar um ruim aqui, eu não quero fazer vídeo só top. Não quero morrer agora de primeira. Voltou a ser chata.
Foi isso, galera. Agora eu vou fazer outro vídeo. Diga, diga, diga.